Pois é, o ponto alto desta última fase do impeachment da presidente Dilma Rousseff aqui no Senado será a fala da presidente aos senadores na segunda-feira. Neste final de semana, ex-ministros e aliados políticos da presidente Dilma vão treiná-la no Palácio da Alvorada. A presidente será recebida aqui, olha, no gabinete do presidente do Senado, senador Renan Calheiros. Já está reservada uma sala completa, uma sala de reuniões, com a mesa grande, onde a presidente vai chegar com 30 assessores, inclusive o ex-presidente Lula e ex-ministros da presidente Dilma. Então, ela está sendo preparada no Palácio da Alvorada e aqui no Senado, neste domingo, os senadores adversários da presidente Dilma também vão decidir sobre a postura no plenário.